Não perca na TV Belas, de 21 a 28 de setembro, PSI Padel Open 2024. Bem, eu vou à conversa com Sofia Barros e também Mónica Casreiro. Acabam por levar melhor neste desafio. Gostava que resumisse o mesmo, Terá sido fácil, foi difícil. Como é que avaliam o jogo? Vai ter de ficar o microfone para lá em casa poderem ouvir. Não era um jogo fácil, nós jogamos muito, conhecemos muito bem as nossas adversárias, jogamos com elas muito frequentemente e não vínhamos com expectativas de ser um jogo fácil. Vínhamos sim a contar ser muito consistentes e vínhamos com uma estratégia de encostá-las lá atrás e ganharmos a rede. Elas entraram mais nervosas do que nós e fizeram-nos ganhar confiança e conseguirmos ser mais consistentes do que elas. Assista na TV Belas, a sua emissora digital, o PSI Padel Open.